Olá você, ligado aqui no meu canal no YouTube, aquele abraço do Ariel Selba, hora do vídeo do dia para você, neste sábado, hoje 21 de setembro de 2019, tá certo? Trazer um vídeo bem interessante falando de saúde, afinal esse assunto tenho certeza que todo mundo gosta de estar por dentro, não é verdade? Olha só, a notícia inclusive é alarmante, pesquisador alerta, sul do Brasil concentra maior índice de mutação genética associada ao câncer, né? Que coisa. Antes de seguir com a matéria, o convite, né? O convite tradicional de todo mundo que manda vídeo no YouTube é o pedido para se inscrever. Se inscreva aí no YouTube, acione o sininho, também acesse meu site, é www.divulgaconosco.com.br ou lá no Google, digite Divulgação by Ariel, lá tem informações diárias. Aqui no YouTube tem um vídeo por dia. Lá no site tem todas as informações, certo? Convite feito para você. A cidade de Passo Fundo deu o primeiro passo na luta pela identificação da mutação no gene P53, que debilita a capacidade do corpo humano para resistir, né, ao câncer. Milhares de brasileiros são portadores dessa mutação genética, que afeta principalmente a população do sul e do sudoeste do Brasil. O assunto foi pauta no primeiro Fórum de Prevenção, Diagnóstico e Tratamento do Câncer Infanto-Juvenil, no auditório da Faculdade de Medicina da Universidade de Passo Fundo, né, aqui no Rio Grande do Sul. Na Rádio Arapuru, aqui de Passo Fundo, onde eu trabalho, o diretor científico do Instituto de Pesquisa Pelé Pequeno Príncipe, o doutor Bonaldi Figueiredo, afirmou que quem apresenta essa mutação possui 50% a mais de chances de desenvolver algum tipo de câncer. Que loucura, hein? 50%. Como o tumor de córtex adrenal, um tipo letal de câncer infantil. Contudo, se for detectado precocemente através de um exame de DNA em recém-nascidos, as crianças têm até 100% de chances de se curar no estágio 1. Figueiredo revelou que a realidade hoje é de que cerca de 50% das crianças que têm esse tumor não sobrevivem, porque o diagnóstico é tardio. A intenção da visita do especialista é por meio de uma parceria entre o hospital aqui da cidade de Passo Fundo, né, o São Vicente de Paulo, faculdades de medicina e poder público, para firmar uma parceria para incluir o exame de DNA no teste do pezinho, olha só. Segundo uma estimativa do grupo, Passo Fundo registra cerca de 5 mil nascimentos por ano e o exame pode auxiliar no mapeamento dos casos de câncer nos recém-nascidos. As tratativas para a parceria seguem e dependem do alinhamento de pesquisa entre o Instituto de Pesquisa Pelé Pequeno Príncipe e o Hospital São Vicente de Paulo. Tá, então, notícia muito interessante. Tu vê, né? Um gene, o gene P53, responsável por deixar o corpo humano mais forte contra o câncer, essa doença maldita que tira muitas vidas. Então tá aí, essa matéria passou aqui na Rádio Arapuru de Passo Fundo, achei interessante e decidi compartilhar com você aqui no vídeo do dia. Pesquisador alerta, sul do país concentra maior índice de mutação genética associada ao câncer. Vídeo do dia aqui no YouTube. Inscreva-se e acione o sininho aqui no canal, assim você recebe todo dia a informação. Postei o vídeo lá, já vai a mensagem para você automaticamente. Isso é legal, né? Você fica por dentro de todas as informações. Acesse meu site também. Lá, vou deixar aqui abaixo o link dele, né? Lá você consegue ver todas as informações. Todo dia tem muita notícia. Eu trago sempre as mais relevantes do dia. Não é encheção de linguiça, não. As notícias mais relevantes do dia estarão lá para você. A maioria delas em formato de áudio, formato de podcast para você, tá certo? Então acesse, aproveite todas as informações. Um abraço do Ariel Selba, gravando hoje aqui dos estúdios da Rádio Arapuru. Foi um prazer trazer mais esta informação para você, certo? Abração do Ariel Selba e até o próximo vídeo. Valeu!